Eu tô aqui nos meus últimos momentos do meu intercâmbio no Canadá, em Vancouver, e eu queria fazer um agradecimento especial à Influx, que fez parte da minha conquista. It's been 2 years since I studied at Influx, and I wanted to thank you all for the classes and for helping me with my dream. Thank you.